A União Europeia decidiu prolongar por mais 6 meses as sanções a personalidades separatistas russas. A decisão foi anunciada no final de uma reunião dos ministros dos negócios estrangeiros. As sanções são para uma lista de individualidades, prolongam-se agora até setembro e está a ser preparada também a possibilidade de incluir mais nomes nessa lista.